Muitas vezes eu fiz as coisas com ódio, com raiva, mas eu não tinha o conhecimento. Hoje eu tenho conhecimento. E por que eu tenho conhecimento? Porque eu busquei o conhecimento. Muitas pessoas rejeitam o conhecimento. Eu não, eu amo o conhecimento. Mas eu amo o conhecimento para discernir pelo conhecimento todas as coisas. E eu preguei, meu povo perece por falta de conhecimento. Meu povo perece por falta de discernimento, porque o conhecimento tem. Se confirma onde esse povo me ouve, mas estão cegos. Então o conhecimento não funciona. E o que é cegueira? Falta de discernimento. Esse povo me honra com os lábios, mas o coração está longe de mim. Por quê? Porque não tem discernimento. O cara está dentro da igreja, mas não tem fé. Por quê? Não tem discernimento. Sem fé é impossível agradar a Deus. Isto é, sem discernimento é impossível agradar a Deus. Uma pessoa sem discernimento, antigamente eu falava outros nomes, hoje eu falo, é uma pessoa especial. Precisa ser discernimento, é uma pessoa especial. Tem tamanho, tem longevidade, está na igreja há 5 anos, 10 anos, 15 anos, 20 anos, 30 anos, acompanha o pastor, mas você não vê fruto naquela criatura, porque ela não tem discernimento. Então, vira e mexe, você vê as cagadas que a criatura faz. Por quê? Nada do que eu prego para no seu ventre. Você já viu aquele tipo de gente que termina de almoçar e já vai para o banheiro botar para fora? Já viu gente assim? O cara tomou café, vai para o banheiro botar para fora. Ele janta, vai para o banheiro botar para fora. Nada fica no ventre. Tinha um entre nós assim. Esse cara não tem discernimento. Discernimento, o cara não tem discernimento. Ele fala tudo que vem na telha, na hora que vem, quando vem, não se importa. Não se importa com o perigo, não tem prudência. Não consegue ver o mal de jeito nenhum daquilo que está fazendo. Não tem discernimento. O discernimento é uma marca do meu ministério. E eu amo discernir as coisas.